Opa, boa tarde. Boa tarde, senhor. Posso anotar seu pedido? Que fofinho. Você não é muito novo pra trabalhar aqui, não? E você não é muito velho pra estar sozinho, sem ninguém? Vai tomar no seu cu. Obrigado pelo seu pedido, senhor. Vai ser crédito ou débito? Haha, que você sabe sobre crédito e débito? Não muito, eu só sei que você tem pouco dinheiro nos dois, seu otário. Você me chamou do quê? Mas e aí, vai ser crédito ou débito? Vai ser no crédito mesmo. É óbvio que você não tem saldo, né? Pobre. Ô garotinho, posso te perguntar uma coisa? Pode falar. Vocês vendem doce de pistache aqui? Você tá vendo no cardápio? Não. Então pronto.